Se você acredita que, às vezes, o ódio é só o começo do desejo, já deixa seu like e se inscreve. Você vai querer ouvir até o fim. Na casa ao lado, o inferno e o céu. Ela odeia um novo vizinho barulhento. Até ouvir o que ele faz entre quatro paredes. Algumas paredes são finas demais para esconder o que realmente desejamos. Odiava aquele homem. Odiava com força. Desde o primeiro dia em que chegou à cidade, instalou-se na casa ao lado com seu carro barulhento, suas músicas altas e seu jeito insolente. Ela gostava de paz. De silêncio. De rotinas previsíveis. E ele era o oposto de tudo isso. Chegava tarde. Fazia barulho no jardim. Trocava a música por risadas altas e vozes estranhas. Ela fechava as janelas. Trancava as portas. Tentava ignorar. Mas ele era impossível de ignorar. Cada som parecia invadir sua casa, seu corpo, seus pensamentos. E ela odiava isso. Ou, achava que odiava. Até aquela noite. O calor era insuportável. Nem mesmo as paredes antigas da pequena casa conseguiam conter o abafado do verão. Ela rolava na cama, o ventilador gemendo num canto. As janelas abertas. Tentando capturar algum resquício de ar. E foi aí que ouviu. Primeiro, um riso abafado. Depois, algo mais. Um som diferente. Baixo. Áspero. Como um gemido. Ela prendeu a respiração. O som veio de novo. Mais alto. Mais claro. Não era música. Não era conversa. Era prazer. Cru. Real. A parede vibrava levemente com o impacto. A cama dela parecia ecoar o ritmo da cama dele. Ela apertou os olhos fechados. Tentou ignorar. Mas o corpo dela reagia antes da mente. O calor que subia pela pele não era só do verão. Era algo mais. Algo mais escuro. Mais profundo. Cada gemido atravessava as tábuas de madeira, invadia seus ouvidos, sua pele, seu sangue. Ela se virou na cama. Apertou os lençóis. O rosto queimando. O peito subindo e descendo rápido demais. E então, ouviu o nome. Um sussurro rouco. Quase um grito. Não conseguia distinguir. Mas sabia. Sabia que quem o pronunciava fazia isso entre suspiros e gemidos que a deixavam sem ar. Ela mordeu o próprio lábio. Forte. Tentando sufocar a resposta do próprio corpo. Mas era inútil. O som dele, a respiração pesada, os gemidos abafados, o rangido da cama, era um convite proibido. Uma provocação que ultrapassava as paredes, o ódio, o orgulho. Ela fechou os olhos. Apertou as coxas. Sentiu o calor escorrer pela pele. E odiou ainda mais. Odiou porque desejava. Porque queria ver. Porque queria ouvir mais de perto. Na manhã seguinte, ela evitou sair. Mas a cidade pequena não perdoava. Encontrou-o no mercado, comprando cerveja, pão e preservativos. Ele a viu. Sorriu. Aquele sorriso preguiçoso. Arrogante. Insolente. Ela desviou o olhar. Mas sentiu. Sentiu o olhar dele seguindo-a pelos corredores. Queimando-a por dentro. Quando passou por ela, roçou o ombro de leve. O toque quase inexistente. Mas suficiente para mandar uma corrente elétrica direto entre suas pernas. Ela mordeu a língua. Segurou firme o carrinho. E saiu antes que fizesse alguma besteira. Naquela noite, deitou-se cedo. Ou tentou. O ventilador gemia no canto. A lua banhava o quarto com luz prateada. E ela esperava. Sem admitir. Sem querer admitir. Esperava pelos sons. Pelos gemidos. Pela provocação involuntária. Mas, silêncio.
Nada. A casa ao lado estava mergulhada na mesma quietude que a dela. E foi pior. Muito pior. O vazio entre as pernas. O vazio no peito. A insatisfação crescendo como erva daninha. Ela revirava na cama, inquieta. Até ouvir o som da porta bater. Passos. Na varanda. Ela se levantou. Pé ante pé. Caminhou até a janela. Escondeu-se atrás da cortina fina. Ele estava lá. Sentado na varanda. Uma garrafa de cerveja na mão. Sem camisa. A luz fraca da varanda revelava o corpo suado. Músculos sob a pele dourada. Cicatrizes. Marcas. Histórias que ela nunca ouviria. Mas que seu corpo queria desesperadamente conhecer. Ele parecia tranquilo. Quase melancólico. Odiava que ele pudesse ser mais do que o barulho que ela tanto desprezava. Odiava ainda mais o fato de que queria atravessar a rua. Queria sentar ao lado dele. Queria sentir o calor daquela pele debaixo de seus dedos. Ela se afastou da janela. Ofegante. Coração disparado. Pulso latejando. Como se tivesse cometido um crime. E, de certa forma, tinha traído a si mesma. Traído o ódio confortável que alimentava. Dias passaram. Ela tentou evitá-lo. Tentou ocupar o corpo e a mente. Mas a pequena cidade era pequena demais. Encontrava-o na padaria. No correio. Na rua. Ele sempre olhava. Nunca dizia nada. Só olhava. Como se soubesse. Como se sentisse a guerra que ela travava por dentro. E cada olhar dele era uma provocação. Cada sorriso torto, uma promessa silenciosa. Até que, numa tarde quente demais para ser ignorada, ela ouviu batidas na porta. Abriu. E ele estava lá. Suado. Com uma camiseta velha pendurada no ombro. O sorriso preguiçoso. O olhar sombrio. Problemas com o encanamento? Ele perguntou, apontando para o cano que vazava na frente da casa. Ela piscou. Confusa. Vulnerável. Odiava precisar dele para qualquer coisa. Mas odiava ainda mais o calor entre as coxas que se intensificava só de vê-lo tão disponível. Ela assentiu. Sem voz. Sem controle. Ele sorriu. Posso ajudar. Ela queria dizer não. Queria bater a porta. Mas abriu espaço. Deixou-o entrar. E sabia. No instante em que ele passou pela porta. Sabia que não era só um encanamento que estava prestes a explodir. Era ela. Era ele. Era tudo que estavam tentando negar. E que agora era impossível conter. Ele entrou. O cheiro de suor e sabão invadiu a casa. Misturado ao cheiro adocicado das flores do quintal. Ela fechou a porta devagar. O trinco ecoou como uma sentença. Ele largou a camiseta sobre uma cadeira. A pele dourada pelo sol brilhou sob a luz da tarde. Ela tentou não olhar. Tentou manter as mãos imóveis ao lado do corpo. Mas ele era feito para ser olhado. Para ser tocado. Ele foi até a cozinha, onde o cano pingava sem parar. Ajoelhou-se. Trabalhou com as ferramentas que trouxera. Ela ficou de pé, atrás dele. Olhando os ombros largos. A curva firme das costas. O som das ferramentas misturado à sua respiração entrecortada. Ele falou, sem olhar para ela. Está quente aqui, não? A voz era baixa. Rasca. Ela não respondeu. Não confiava na própria voz. Ele continuou trabalhando. Cada movimento era uma provocação sem palavras. O jeans baixo na cintura. As costas arqueando-se a cada puxão na tubulação. Ela sabia que deveria sair dali. Dar espaço. Mas ficou. Hipnotizada.
Quando ele terminou, virou-se, ainda ajoelhado. Olhou para ela. Direto. Fundo. A boca dela ficou seca. O corpo inteiro tenso. Ele apoiou os braços nos joelhos. O olhar deslizando por ela. Da cabeça aos pés. Sem pressa. Sem pudor. Ela sentiu o calor subir pela pele. Queimando cada nervo. Ele estendeu a mão. A palma aberta. Um convite silencioso. Ela hesitou. Por um segundo, a sanidade brilhou nos olhos. Por um segundo, pensou em correr. Em trancar a porta. Em esquecer tudo. Mas foi só um segundo. Depois, ela estendeu a mão. Tocou a dele. O calor do contato foi como um soco no peito. Ele puxou devagar. Fazendo-a inclinar-se para a frente. Trazendo-a para seu alcance. Ela deixou. Deixou-se cair no abismo que ele representava. Quando os corpos se tocaram, foi como acender uma fogueira. Ele se ergueu. Os rostos quase colados. O calor dos corpos se misturando. As respirações cruzando o pequeno espaço entre eles. Ela sentiu o peito dele subir e descer. Sentiu o cheiro da pele. O gosto da provocação pairando no ar. Ele deslizou a mão pela cintura dela. Segurou firme. Como se a reivindicasse. Como se dissesse, sem palavras, minha. Ela deveria ter recuado. Mas avançou. Ergueu o rosto. E foi ela quem quebrou a distância. O beijo foi uma colisão. Um choque de vontades. As bocas se encontraram com violência. Com fome. Com raiva. As mãos dele desceram pelas costas dela. Apertaram os quadris. Puxaram-na para si. Ela agarrou os cabelos dele. Arranhou a nuca. Arrancou um gemido rouco que a incendiou ainda mais. O beijo era sujo. Molhado. Urgente. Não havia ensaio. Não havia hesitação. Era necessidade bruta. Ele virou-a de costas contra a parede. O som do corpo dela batendo na madeira ecoou pela casa vazia. Ela arfou. Mas não recuou. Nunca recuava. Ele beijou seu pescoço. Mordeu a pele sensível atrás da orelha. Ela gemeu. Baixo. Desesperada. A boca dele desceu pela linha da mandíbula. Os dedos encontraram a barra da blusa dela. Subiram. Exploraram. Ela mordeu o lábio. Tentou conter o gemido. Falhou. As mãos dele estavam por toda parte. Urgentes. Firmes. Explorando como se soubesse que ela era feita para ele. Ela segurou os pulsos dele. Tentou conter. Ele sorriu contra a pele dela. Quer que eu pare? Murmurou, a voz rouca. Ela fechou os olhos. Sabia que sim. Sabia que deveria dizer sim. Mas o corpo. O corpo dizia outra coisa. Ela soltou os pulsos dele. Enlaçou o pescoço com os braços. Puxou-o para si. E beijou-o de novo. Mais forte. Mais fundo. Aceitando o que já era inevitável. Ele a levantou com facilidade. Ela enroscou as pernas na cintura dele. O contato íntimo arrancou um gemido de ambos. O calor deles era insuportável. Delicioso. Ele a carregou até a sala. Deitou-a no sofá. O corpo dele cobrindo o dela. As mãos deslizando pela pele quente. A boca explorando cada centímetro exposto. Ela se arqueava sob ele. Implorava sem palavras. Odiava-se por querer tanto. Mas queria. Queria tudo. Queria perder o juízo, o orgulho, a guerra. Ele a despia devagar. Com reverência cruel. Saboreando cada novo pedaço de pele revelado. Ela puxava a camiseta dele.
Queria senti-lo nu. Queria a pele. O calor. A insanidade. Quando finalmente ficaram livres das roupas, ele a olhou. Por um segundo. Um breve segundo. E o mundo parou. Não havia mais ódio. Não havia mais desculpas. Só dois corpos. Dois corações. Dois desejos prontos para se devorar. Ele deslizou para dentro dela com um gemido rouco. Ela arqueou-se, recebendo-o. O choque do contato fez ambos gemerem alto. Ele esperou. Acariciou seu rosto. Abaixou a boca para sussurrar em seu ouvido. Inferno e céu. Ela não entendeu. Até ele começar a se mover. Fundo. Lento. Cruel. O prazer rasgando cada barreira que ela ainda tentava manter. O inferno da guerra. O céu da rendição. Tudo misturado no toque dele. No som dos corpos se chocando. No gosto salgado do suor. No cheiro da paixão sem freio. Ela se perdeu. E, ao perder-se, encontrou algo que jamais admitiria. Que nunca quis fugir dele de verdade. O calor entre eles ainda vibrava no ar. O suor secava devagar na pele. Os corpos colados, misturados. Confundidos. Ele deitou a cabeça no peito dela. Respirava pesado. Como se também não soubesse o que fazer agora. Ela ficou imóvel. A mão dele ainda desenhava círculos lentos na lateral de sua cintura. Tão íntimo. Tão errado. Ela fechou os olhos. Odiava aquilo. Odiava como ele parecia confortável, enquanto ela lutava para respirar. Cada segundo ali era uma lembrança. Cada toque, uma marca invisível. Queria levantar. Vestir-se. Correr. Mas o corpo dela recusava. Afundava ainda mais nele. Afundava em tudo que ele era: provocação, tentação, perdição. Ele se ergueu sobre um cotovelo. Olhou para ela. O olhar intenso. Queimando. Quebrando. Ela virou o rosto. Não aguentava a maneira como ele a via. Como se enxergasse cada rachadura que ela tentava esconder. Ele passou o dorso dos dedos pela bochecha dela. Um toque leve. Quase carinhoso. Ela recuou. Devagar. Sem palavras. Sem acusações. Só medo. Medo de querer de novo. Medo de não conseguir parar. Ele entendeu. Claro que entendeu. E sorriu. Um sorriso pequeno. Triste. Quase resignado. Você pode correr, ele disse, a voz baixa. Mas vai voltar. Ela fechou os olhos. Respirou fundo. Odiava como ele estava certo. Como sempre esteve. Ela levantou. Vestiu-se em silêncio. Cada peça de roupa voltando ao corpo como uma armadura rachada. Ele não se moveu. Só a observava. Quieto. Paciente. Como quem sabe que a presa vai tentar fugir, mas vai se cansar. E voltar. Ela passou pela sala. Abriu a porta. A luz da tarde filtrava-se em dourado. O cheiro de terra aquecida subiu para seus pulmões. Mas o cheiro dele estava impregnado em sua pele. Ela atravessou o jardim. A rua de terra. Deu a volta na casa. Encostou na parede. E deslizou até o chão. O peito doía. O corpo ainda pulsava. Cada parte dela gritava que era um erro. Que precisava esquecer. Mas o que fazia tremer suas mãos? O que fazia o ventre apertar de novo? Era a certeza brutal. Ela queria mais. Muito mais. Naquela noite, tentou dormir. Virava de um lado para o outro. O lençol parecia pesar toneladas.
Cada ruído da casa ao lado, um riso, o som de passos, a batida de uma porta, era como um chamado. Um convite. Uma provocação. Ela apertou os olhos. Tentou bloquear. Tentou se convencer de que era só carência. Só carência. Mas então, ouviu. De novo. Os sons. Baixos. Arrastados. Prazerosos. Ele não estava sozinho. O coração dela congelou. Ela ouviu. Cada gemido abafado. Cada estalo de pele contra pele. Cada palavra suja soprada no calor da madrugada. A dor rasgou o peito. O orgulho ferido. A inveja queimando as veias. Ele era livre. Ele podia. Ela estava trancada no próprio inferno. Queimando de desejo. E de raiva. E de uma saudade estúpida de algo que nem deveria querer. Ela tapou os ouvidos. Mas o corpo já sabia. Já sentia. Já imaginava. O que acontecia do outro lado da parede. O que poderia estar acontecendo com ela. Se tivesse ficado. Se tivesse admitido. Se tivesse se rendido. Ela chorou. Não de tristeza. De fome. De raiva. De si mesma. Dele. De tudo. Quando a madrugada morreu, e o silêncio voltou, ela ainda estava acordada. O corpo dolorido de tanto negar o que desejava. A alma em guerra. E a certeza escorrendo amarga pela garganta. O inferno não era ele. O inferno era a ausência dele. E o céu? O céu era uma memória. Um gosto ainda preso na boca. Um cheiro ainda grudado na pele. Algo que, no fundo, sabia. Nunca conseguiria esquecer. Nunca conseguiria resistir. O sol queimava alto no céu. A cidadezinha parecia parada no tempo. Gente conversando nas calçadas. Pães frescos saindo do forno. As mesmas ruas poeirentas, as mesmas rotinas previsíveis. Mas para ela, nada era igual. Ela cruzava a praça, tentando ignorar os olhares curiosos. Tentando ignorar a memória viva do que acontecerá naquela casa ao lado. Tentando, e falhando. Porque ele estava em todos os lugares. No cheiro do café. No calor da tarde. No peso silencioso entre as batidas do seu próprio coração. E ela sabia. Sabia que ele não a deixaria em paz. Assim como ela sabia que nunca mais teria paz enquanto tentasse fingir. Virou a esquina. E deu de cara com ele. Literalmente. Ele vinha caminhando devagar. Camisa de botões aberta no peito. Jeans gasto. Botas sujas de terra. Um demônio disfarçado de homem comum. O olhar dele apreendeu onde estava. Ela congelou. O coração parou. Depois recomeçou a bater rápido demais. Ele sorriu. Devagar. Preguiçoso. Arrogante. Como se soubesse exatamente o efeito que causava nela. Como se pudesse sentir o calor subindo pelo corpo dela, só de estar ali. Fugindo de mim? Ele perguntou, a voz arranhada. Ela quis rir. Quis cuspir veneno. Mas a garganta estava seca. O orgulho a sufocava. Deu um passo para o lado. Tentou passar. Ele interceptou. O corpo dele bloqueando o caminho. O cheiro quente de suor e terra invadindo seus sentidos. Sai da frente, ela disse. A voz soando mais fraca do que queria. Ele não se moveu. Só inclinou a cabeça. Observando-a. Degustando a luta interna que ela travava diante dele. Você sente, ele disse, baixo. Eu sei que sente. Ela apertou as mãos em punhos. Eu sinto nojo. Ele sorriu. Lento. Perigoso. Nojo nunca fez seu corpo tremer daquele jeito.
Ela corou. De raiva. De vergonha. De desejo. Ele deu um passo para mais perto. O corpo quase encostando no dela. Pode negar quanto quiser, sussurrou. Mas seu corpo me chama toda maldita noite. Ela mordeu o lábio. Odiava. Odiava como era verdade. Como o próprio corpo atraía só de ouvir aquela voz baixa, suja, rouca. Eu odeio você, ela sibilou. Ele riu. Baixo. Áspero. Eu também te odeio. A mão dele ergueu-se. Roçou o rosto dela. Suave. Devastador. Ela fechou os olhos. Uma lágrima de raiva escorreu. Ele a enxugou com o polegar. Mas entre o ódio e o desejo, ele murmurou, a distância é só um suspiro. O coração dela bateu forte. Forte demais. E quando abriu os olhos, ele estava tão perto que bastava um movimento. Um sopro. Uma rendição. Ela não sabia quem se moveu primeiro. Só sabia que, de repente, a boca dele estava na dela. O beijo explodiu como dinamite. Bruto. Urgente. Os corpos colidiram. As mãos dele apertavam sua cintura. Ela puxava a camisa dele. Arrancava gemidos da garganta dele. Não havia mais rua. Não havia mais sol. Só o gosto dele. O calor dele. A guerra deles transformada em fome. Ele a empurrou contra a parede do mercado fechado. A madeira quente queimando suas costas. A boca dele devorava a dela. As mãos exploravam. Cada toque era um grito silencioso. Cada suspiro, uma rendição que ela não podia impedir. As pessoas poderiam vê-los. A cidade inteira poderia comentar depois. Mas ela não se importava. Nada mais importava. Só ele. Só aquilo. O céu e o inferno misturados na saliva, no suor, no gemido preso na garganta. Ele afastou a boca dela. Encostou a testa na dela. Respirando pesado. Ambos arfando como se tivessem corrido quilômetros. Me encontre esta noite, ele sussurrou. Não finge mais. Ela fechou os olhos. O corpo todo tremia. Ela sabia que deveria dizer não. Deveria correr. Fugir. Mas os lábios dela formaram a palavra antes que pudesse impedir. Sim. A noite caiu sobre a cidade como um véu quente. As ruas vazias. As casas adormecidas. Só o som dos grilos e o farfalhar das árvores quebravam o silêncio. Ela caminhava devagar pela rua de terra. O coração acelerado. As mãos suadas. Cada passo era um mergulho mais fundo no abismo. Na frente da casa dele, parou. A varanda estava vazia. A luz fraca filtrava-se pela janela. Ele a esperava. Ela sabia. O peito dela doía com o peso da escolha. Mas já era tarde para dúvidas. Sempre fora. Subiu os degraus da varanda. A madeira rangendo sob seus pés. Bateu uma vez na porta. Ela abriu-se quase no mesmo instante. Ele estava ali. Sem camisa. Jeans baixo na cintura. O olhar escuro. O desejo nu. Sem máscaras. Sem orgulho. Só ele. Só ela. Só a guerra silenciosa que, agora, não queriam mais vencer. Ele não disse nada. Só estendeu a mão. Ela a segurou. E cruzou a porta. Cruzou o ponto de não retorno. Dentro, o mundo era outro. A luz morna da sala. O cheiro amadeirado no ar. O calor do corpo dele irradiando para ela. Ele puxou-a para perto. Sem pressa. Sem palavras. As bocas se encontraram num beijo calmo. Pesado. Profundo. Não era mais pressa.
Era necessidade crua. Era fome contida durante tempo demais. As mãos dele deslizaram pelas curvas dela. Descobriram. Exploraram. Reivindicaram. Ela se entregou. Sem reservas. Sem medo. Ele a conduziu até o quarto. O quarto pequeno. A cama desarrumada. O teto baixo. Tudo cercava. Tudo sufocava. Mas, naquela noite, não havia prisão. Só liberdade. Liberdade na rendição. Ele a despiu com paciência cruel. Cada botão aberto. Cada peça removida. Cada centímetro de pele exposto e saboreado. Ela tremia. Não de frio. De expectativa. De desejo. De medo do quanto precisava daquilo. O olhar dele percorria cada detalhe. Como se memorizasse. Como se tatuasse na memória. Ela puxou-o para si. Queria mais. Queria tudo. As roupas dele caíram ao chão. Os corpos se encontraram. Quentes. Famintos. Ele a deitou na cama. O peso dele sobre ela. O calor espalhando-se em ondas insuportáveis. A boca dele percorreu seu pescoço. Os ombros. Os seios. A barriga. Ela arqueava sob os beijos. Sob as mordidas leves. Sob a possessividade muda que ele espalhava pela sua pele. Quando finalmente a invadiu, foi lento. Fundo. Irreversível. Ambos ofegaram. O prazer rasgava de dentro para fora. Cada movimento era uma luta. Cada estocada, uma rendição. O quarto encheu-se de sons abafados. Gemidos. Sussurros roucos. Palavras sem sentido. O mundo desabava ao redor. E eles, no centro da tempestade, encontravam o único tipo de paz que sabiam ter. No toque. No gosto. Na dor deliciosa de precisar de mais. O clímax veio como um terremoto. Roubando a respiração. Rasgando as amarras. Deixando-os nus. Não apenas de corpo. De alma. Ela gritou o nome dele. Ele cravou os dentes no ombro dela, tentando conter o próprio grito. E depois. Só silêncio. Só o som do vento lá fora. Só o som de dois corações batendo no mesmo ritmo desesperado. Ele tombou ao lado dela. Puxou-a para seus braços. Sem dizer nada. Sem prometer nada. Porque sabiam. Sabiam que o que tinham não era promessas. Era guerra. Era vício. Era desejo transformado em necessidade vital. Ela encostou a cabeça no peito dele. Fechou os olhos. Por um momento, esqueceu do mundo. Esqueceu do amanhã. Esqueceu do inferno que seria acordar e encará-lo na luz do dia. Só existia agora. Só existia a pele quente dele. O cheiro. O sabor. O tudo que não podia mais negar. Do lado de fora, a cidade dormia. Inocente. Ignorante. Mas na casa ao lado, o inferno e o céu continuavam em guerra. E ninguém ganharia. E, no fundo, nem ela nem ele queriam ganhar. Só queriam se perder. Cada vez mais. Cada vez mais fundo. Até que não houvesse mais volta. Até que o amor e o ódio fossem uma coisa só. Indissociáveis. Indestrutíveis. Inesquecíveis. Nos limites entre o céu e o inferno, sempre existe outra história esperando. Deixe seu like, compartilhe com quem entende de paixões perigosas e fique por aqui.